Tá nadando. Pipiu. É o pipiu, você viu? O peixe. Tá querendo comer o peixe, pipiu. Toma, joga. Joga com força. Papai. Oi. O peixe. Ah, vou jogar lá. Vamos ver se ele vai pegar. Joga um monte, você vai ver. Joga no meio, não vem aqui de jeito. Poxa! Papai! Oi! A nanha de doce peixe! Aí eu tenho que pegar. Nossa, como que tá sendo? Pepe com peixe. Pepe ficou eu pegar o meu peixe, ó. Pista dando mole. Aí, ó. Te ajudando, ó. Dando mole, ó. Papai, o adulto. Tentou pegar, não conseguiu, você viu? Você tava vindo só os grandes. Ah, eu tô esperando os menorzinhos. Outro! Papai! Outro! Outro, joga você, então. Joga com força. Eu não pipiu. Joga com força. Não, não vai dar pipiu, né? Ele não come pão, não. Ele come só peixe. Joga com força pro peixe. Oi, amor. Pipiu não come, não. Olha lá, ele quer comer um peixe, pipi, ó. Meu! É, olha lá, ele tá tentando comer um peixe, eu não tô conseguindo. Ó. Aqui, ó, o papai vai te dar. Papai, me ajuda. Joga com força. O que você quer? Vai jogar. Ah lá, aqui, ó, aqui, ó. Joga com força. Vou te ajudar, vai. Vai. Aí, ó. Vai. Nossa, que tanto de peixe. Tanto. Tanto de peixe, né, filho? Olha lá o pato tentando comer o peixe, olha lá. Peixe. Ele tá vendo que tem umas oportunidades. Eu tô te ajudando aí, ó. Agora. Joga aqui. Corta. Ih, você viu, filha? Eu botei água em nós. Toma, joga. Aí, ó. Ele tá com medo. Ele não vai pegar, não. Olha lá o pato querendo comer também. Pode jogar pro pato? Pode. Pode jogar? Então joga pro pato.